Lá no meio, rapaz. Afundou e já grudou. É, não é brincadeira não. Fica comigo aí pra vocês verem o que eu vou tirar agora aqui desse rio. Tá vindo ali. Tá vindo. Comigo pra vocês verem o que eu vou retirar agora. Tá vindo aqui. Tá chegando já. Pega ali, hein? O que eu vou retirar agora desse rio, hein, rapaz? Olha aí, o que é isso? Ó.